No programa dessa semana, eu continuo falando sobre a construção da capela em Maringá, que fica localizada no campus da Unicesumar. A obra é muito interessante. E de todo o contexto, o que é bem importante ser falado é do entorno, que é o paisagismo, aonde quem assina o projeto sou eu, Carmela Alexandra, e eu tenho muita coisa bacana para contar para você sobre os detalhes que foram construídos a respeito do paisagismo. Em se falando da obra da capela, eu não podia deixar de pegar uma palavra com o nosso diretor-geral da Unicesumar, Alan Castardo, porque ele é a pessoa responsável para que, não só nas obras, mas em toda a administração geral aqui do campus, ele conseguisse arregimentar todos os fornecedores e trabalhadores desta obra, né, Alan? Em relação ao projeto, você também teve algumas informações importantes e interessantes para que esse resultado do paisagismo viesse a acontecer. Fala sobre isso. Na parte externa, a gente discutiu muito durante o processo. Algumas ideias a gente acabou colocando em prática nos 45 de segundo tempo, no caso da praça, que ficou muito bonita, muito bem estruturada, muito agradável, muito harmoniosa. Questão da fonte. Agora, a grande dificuldade do paisagismo que a gente teve não foi o paisagismo em si, mas foram as condições de terra, a preparação do solo para que isso acontecesse, o momento que a gente pegou de muita seca no processo. A gente não comenta quase, mas é importante ser falado. Porque um jardim desse, sem água, é quase impossível de se manter. Com relação ao paisagismo do entorno da capela, eu acho que o grande desafio da Carmela foi fazer a composição desse jardim com espécies que remetessem à arquitetura europeia, de onde ela é inspirada, e garantisse a sobrevivência dessas espécies no nosso clima, no clima do Brasil. É um desafio muito grande, por quê? As espécies que a gente busca, que compõem lá fora, nas conversas com a Carmela, existia grandes possibilidades de trazer de diversas plantas, só que nem todas se adequavam ao nosso padrão de solo e clima. E ela conseguiu, de forma muito, muito impressionante, trazer esse clima europeu para compor a arquitetura da capela. Então ela é um paisagismo muito agradável, simétrico. Então você tem esse conceito que é muito bom, que salta aos olhos, da simetria na composição dos jardins, das plantas, a disposição das árvores, alinhamentos, e sobretudo com espécies que são resistentes e que vão muito bem no nosso clima, que faz com que a manutenção do jardim seja muito acessível, não demande grandes custos, e mesmo assim ela conseguiu implantar nele a sofisticação para compor junto da arquitetura europeia da capela. Na Bíblia, como eu falei, que as plantas foram todas pensadas em plantas bíblicas. E a oliveira é, porque a gente tem a passagem do Monte das Oliveiras, quando Jesus vai até o Monte das Oliveiras para orar. E aí essa passagem todo mundo sabe, eu vou falar da colocação dessas oliveiras aqui, que são sete oliveiras, e o número sete, ele também é um número sagrado, né? Então elas foram pensadas, duas oliveiras na entrada, como pórticos, para dar boas-vindas a quem vem à capela. E depois eu tenho as oliveiras menores, que foram colocadas no talude. Então essas oliveiras vão crescer, um dia vão tomar um porte bacana. E o que é interessante desta planta, dá para ir conduzindo ela com um formato adequado para o tipo de arquitetura. A ideia das plantas nesse projeto do paisagismo para a capela foi pensado por ser aqui um templo feito para Deus. Então as plantas deveriam ser também bem pensadas. E aí eu fui estudar a Bíblia, os jardins da Bíblia.
E nos Jardins da Bíblia, a sálvia é citada, a oliveira é citada também. Do tom vermelho da sálvia, eu lembrei do sangue de Cristo, né, que é importante. Então, ele também está na parte da entrada da capela. Fora isso, eu tenho os buchinhos triangulares, que fazem parte do estilo de paisagismo francês, porém, o triângulo quer dizer Pai, Filho e Espírito Santo. Então, tudo tem uma conformidade. E o alecrim, como eu disse e repito, é uma erva que era muito usada na época. E tudo está na Bíblia. Falando das plantas, eu tenho aqui as piramidales. Hoje elas estão com um tamanho razoavelmente pequenos, que são as coníferas, os pinheiros. E eles têm também, vão crescer e ficar com um formato bem triangular. Então tudo tem a ver com um aspecto tanto arquitetônico quanto bíblico. E no alinhamento desse plantio, eu coloquei algumas de 7 em 7 metros, do que me foi possível. Porque na passagem bíblica nós temos o perdão nos dado, nós temos que perdoar as pessoas 70 vezes 7. Então isso é sagrado. O projeto de paisagismo aqui da capela tem que seguir a leitura do conceito arquitetônico. Como a arquitetura tem estilo francês, eu também projetei esse estilo para o jardim. Vamos falar um pouquinho do estilo de paisagismo francês. Ele nasceu na época do Renascimento, por volta do século XVII. O que é o paisagismo francês? A gente trabalha com simetria, plantas topiadas. As plantas topiadas são vegetações que recebem cortes dando formatos nelas, né? A gente trabalha com fontes, chafariz, estátuas, desenhos repetidos, mas porém organizados. Então tudo isso tem a ver com o paisagismo francês. Quando eu coloquei a fonte no paisagismo, além do aspecto, né, de fazer esse entorno da praça, o meio da praça, o passeio, é a água que tem que ser um elemento importante na espiritualidade, que ela quer dizer o quê? O batismo, a purificação. Bom, para o piso, eu utilizei a pedra Santomé, que tem um aspecto um pouquinho, quando molhada, ela fica um pouquinho rosa. E a pedra, eu sempre lembro da pedra fundamental, da estrutura, da força, né, que são as rochas. Dentro da fonte, eu usei uma pedra muito natural, Ijal, porque eu queria da fonte ela com esse aspecto muito natural, para que ela não chamasse mais atenção do que a própria arquitetura da capela, porém no interno, que ela ficasse com a cor exuberante da água, aquela cor límpida, bonita. Então a Ijal, ela traz isso. Então ela dá esse aspecto um pouco esverdeado, azulado, super, super bonita, resistente e da elegância, né? Nós estamos falando especificamente deste projeto, com a sua personalidade, uma única e exclusiva personalidade. Bom, fica comigo, eu vou rapidinho para um breve intervalo. Na volta, eu converso com o reitor da Unicesumar, Wilson de Matos Silva. Ele vai comentar um pouco do briefing que ele pediu para que esse projeto de paisagismo acontecesse. Não saia daí, eu volto já. Para você que acabou de chegar e ligou a televisão agora, eu estou contando a respeito do projeto do paisagismo que faz parte do entorno da capela construída na Unicesumar, que é assim, um ganho incrível como arquitetura para a cidade, para a universidade, para a região e para o nosso país, né? Com certeza. E quem é responsável por esses sonhos se cristalizarem é o reitor, Wilson de Matos Silva, que geralmente é ele quem diz o que ele deseja, como ele visualiza, e eu falo que ele tem uma visão 3D, que ele enxerga antes da gente. Mas para falar do projeto do paisagismo, reitor, quando o senhor começou a pensar nessa capela e no o senhor gosta muito das plantas, já veio toda uma imagem pensada para esse entorno? Um pouco da minha, acho que a minha paixão pelos jardins, pelas árvores, as plantações, vem desse princípio do Criador. A primeira coisa que ele fez foi colocar o homem em um jardim. Por isso eu gosto de estar sempre rodeado de jardins e colocar jardins ao entorno de todos os espaços onde a gente oferece para a comunidade. E aí essa capela, ela teria uma praça, mais um estacionamento, né? Não uma praça, um jardim, e sim mais um estacionamento. Quem está de frente, à esquerda. Fizemos até rampas a partir dali para encostar carros com pessoas que tivessem dificuldade de locomoção. Mas depois de analisar toda aquela beleza da capela, aquela harmonia nos seus traços externos e internos,
decidi que ali merecia um jardim europeu da Idade Média. Para acompanhar o estilo da capela, né? Exatamente, tão perfeito, porque a capela tem essa conotação, né? E por sentir tanto esse e saber, né, da sua espiritualidade, eu não deixei de pensar em todas as pontuações através da Bíblia, né? Que tem os jardins, as plantas usadas na época e tudo mais. E colocando isso no projeto e pensando ainda no corporativo, para não dar trabalho. Exatamente. Na manutenção. Um jardim muito bonito, equilibrado e de fácil manutenção. Com os pés de oliveira, né? E a água, a água que tem o sentido do batismo. A essência do ser humano, do batismo. Exato. Nós somos mais de 50% do ser humano é água. Exato. Sem a água nós não viveríamos, o Nada Criador providenciou isso, né? Exato. E é claro, aí uma bela fonte no centro, né? Uhum. E você, discutimos juntos, você Sim, sugeriu, nada a gente vimos faz vários aqui. Modelos, né? E ali está a fonte, o gazebo. É o sonho das noivas. Pois é, que vai realmente assim traduzir em detalhes tão importantes para filmagens, enfim, né? E a capela veio coroar esse aspecto, com muitos trabalhos ali, muitas palestras, e ela está aberta o dia todo. Tem lá profissionais para receber a comunidade. Quero convidar você que está nos ouvindo para vir conhecer mais esta obra importante, que é a nossa capela cristã. Também temos um museu que você está convidado para vir assistir, ver a história de Maringá, assistir filmes dessa história, desde os primórdios até o presente momento. Esta é a Unicesumar, a serviço da comunidade. Venha até nós. Música.